Everything. Murdere. Killer. Come, killer. I return the favor. Oh my god, I'm red. Inkább nem nálam már keresztes. Krizmata rész? A kerékkel sértál ki. Krizmata ugás. Kik tenni si majd prösz? Ott itt a... bot. Aztán. Vagy mu tenší majster. Milý to jmenuje. Je granáda. Trkal jaký arma. Já nemám na arma. Taky. O mais rápido tem cheio a granada. Está. O mili não é. A granada está mais rápido. Que tens finisher o gajo? Não, e ele adora.
toda se enganei-me na merda do super. E acho que é assim que era isto. Zimbora, zimbora! Ah, ela desapareceu. Logo. Anda sempre a fugir, a desviar-se. É capaz de parar quieto para morrer. Foi lá para baixo, agora tinha. Ainda consegui apanhar a Eva. Sempre a meter sem fuma e desvia-se e reviengas e para cima e para baixo e para os lados. Quem é que vai abrir o super?
Não, que gajo no ar e o caralho flutuar. Oh, eu não vejo. Eu não vejo. Olha, azuis com fartura. Isso é que é preciso. Também não tinha. Para já não tinha nenhum azul. Agora já ganhei umas azuis, já fiquei contente. Tem quase tudo a granada, né? Epa, pois é. Mobilizing fire team for operation, baby dog. Why does this say baby dog? I must have forgotten to read the strike name generator. Operation baby dog? Well, it has a certain ring to it, huh? Toma! Oxi! E a fonte é essa? Faz ali uma paragem. Nem fazes os piscas, nem nada. Eu já estava parado. Então, mas fazias os 4 piscas. Cleared up. The soil and water seem fine now. Then we know how to beat this. The blights have to go. Aha! Agora já está, Nuno. Quando quiseres. Carregas no Ghost e aparece-te. E o que é que isso faz? Aparece-te o que é que eu estou a fazer. O mapa onde eu estou e etc e tal. Eu vou ver isso até.
fizeste o download onde? Nas extensões. Vais ao editor de canal e até as extensões. Ainda tenho que ver o outro, o outro ainda não está. O oficial o cavalheiro. Olha, cuidado com isso. Ainda me empurrou pelas costas. Fishy to me. The Taken compromised a Red Legionary. It would explain how organized they've been. Without Oryx, I didn't think they could still, well, take. Yeah. Come on.
Então deixa lá ver. Tu dizes que é no John Fine. Até 26. Onde é que tu dizes que é? Hein? Ou seja, na tua fotografia, no canto superior. Sim. Direito. Sim. Carregas aí e vais ao produtor de vídeo. Produtor de vídeo. Stream Manager. Sim. Yeah. Pois é, as extensões, onde há extensões. Extensões, eu não tenho que ir às extensões. Tudo para baixo, tudo para baixo. Gestor de transmissões, tudo para baixo. Guardian, we've picked up a high gain transmission. Origin point is somewhere along the coast, near the Cosmodrome. Yellow Lost, Sistema Provisioni. That's Rasputin, the AI warmind. If I'm understanding him correctly, it's a distress call. There are so few ballet fans left, Guardian. It'd be a shame to lose him. Para mostrar as atividades. Mais ou menos, sim. Tu metes a extensão, emparelhas com a tua conta do Twitch. E aquele símbolo... Tenho que ver onde é que é, porque isso não está a aparecer. Não, tens de ir às extensões e instalá-la primeiro. Sim, mas eu nem me aparecesse nada aí de extensões. Não. Então depois, quando acabamos, já vemos isso. Aproveitei. Eu tenho aqui bounties, strikes, tenho de matar precision, multi-kills. Sorry, just a little longer. I think Rasputin is testing me.
Got access. Let's go. Протокола. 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 Ху Распутин, давай зер. Распутин, не купили Распутин. Купили его. А ты мне комбат не запишь. Не купили кил снайпер лодра. Mandei-me aqui ao maluco. Could try to hack us through, but Rasputin might handle that before me. His system's already stressed. Must be some other way to bypass his systems. He's not happy. You're through. That's all that matters right now. Eu não vi, meu. Ele levou uma facada nas costas e coisa e não. Sei eu que vi. Ele é invisível. Agora não posso aqui no buraco. Olha agora. Isso é só para não estás a gozar com o teu irmão. Deixa o Nuno é que gosta de fazer isso. It's similar to what we use to power the city, but its drift velocity is totally different than ours. Fascinating. Yeah, ia buscar a bola e... Estou habituado a carregar duas enormes. Ela! Não, homem macho mesmo. É, pois. Eu não vejo nada, meu, eu disparo para todo lado. Este ainda está aqui. Mas é que os gajos morrem aqui todos na praia, mas eu não sei nada. Nem isso, nem isso consigo. Surprised he doesn't have breaches more often. I guess it helps he really, really doesn't like visitors. Shank's been modified to crack his system. Let's take it out.
Okay, mood. Boy, all. Mandei o rocket, esqueci-me que o gajo aparecia. Olha, olha, onde é que eu vim parar? Como é que eu fiquei ali dentro? E fui que... Meu Deus. You know, they probably built that thing on scrap from the Cosmodrome. It's lucky that it managed to work as well as it did. Maybe it was the sun. Mas nem consegui buscar a caixa. Or a shack. Não vou me cair no capacete. Eu preciso de umas pernas no capacete. Yes. In any case, Guardian, that was impressive work. The skies will remain free of weapons for the time being. E agora? Sei, não sei. Já são 5:30, tu ainda tens tempo? Tu ainda vais jogar Martina ou vais sair também? Deixa-me ver isto, tu dizes. Tinha isto em inglês. Extensions.